2023. Escalação do Remo na tela. Técnico Marcelo Cabo com duas mexidas nessa equipe em relação ao time que começou a derrota para o São Bernardo na primeira rodada. Vinícius é o histórico, goleiro do Remo, já com mais de 200 jogos com a camisa da equipe. Número 1, Lucas Mendes, lateral direito número 2. Ícaro, 44, e Diego Guerra formando a dupla de zaga. O Kevin entrando no time titular na lateral esquerda com a número 66. No meio de campo, C2023. Simbora! Agora é a Vera, tá valendo o jogo. Marcados nessa temporada, olha a pressão do Botafogo ali dentro da área do Remo. E o chute que pegou na cara, no rosto, na máscara, na palhaça, na fuça do querido Bismarck, que tá caído sentindo essa. E o Bruno Paraíba, e na dividida com ele, levou a melhor o Diego Guerra, fazendo o lançamento, se manda lá na frente o Leão, bolão do Muriqui na cara do gol. Jean Silva tirou o goleiro, o gol tá vazio, foi ocupado, defesa chegou, toque pro meio, Muriqui tentou limpar, voltou na área, finalização, Mota! Primeiro grande lance do jogo antes dos 5 minutos, é duelo que promete muito, são duas forças dessa Série C 2023 e agora já pintou o primeiro cartão amarelo do jogo. Chegadão, ali pela esquerda, toque na frente, de primeira no calcanhar o Jean Silva, ajeitou, pintou o cruzamento, chegou pro Bruno Paraíba, bola dividida, Marco Antônio, clareou, pela esquerda Bismarck, pé direito, tentação do Lucas, preferiu novamente o Zé Mário, cruzamento, bola raspada, na verdade queria raspar. Sai pro jogo Remo, recupera o Vinícius, ah que pressão, e se acompanhando a subida do Lucas Mendes com liberdade, já pisou na área, bateu cruzado pro meio, chega para afastar a defesa do Belo, se joga nessa bola o Pedro Carrerete, joga pela linha de fundo, cedendo o escanteio pro Remo, chamando a movimentação dos seus atletas, o Pablo chegou na dividida, Jean Silva girou com liberdade, bateu, ela explode, ela volta ali nos pés do Kevin, levantamento longo pra área, Mota largou! Nesta Série C, segunda rodada do Campeonato Brasileiro da terceira divisão, sobem 4, cruzamento do Zé Mário, gol! É do Belo! É do Botafogo! Richard Franco na área, tocou e apareceu para receber a pisada do Muriqui, caiu! Essa temporada com 8 gols, ajeitou mais atrás na chegada do Kevin. Toque por dentro, Bochecha, é canhoto, bateu! Começou às 7. Cruzamento do Pablo fechadinho, Mota sai do gol, dá um murro nessa bola. A arbitragem tá marcando a falta de ataque em cima do goleiro do Belo. E o gol é do São Bernardo lá no Aníbal Toledo. Léo Jabá! 0 para Aparecidense, último lançamento, Lucas Mendes dominou, ajeitou na entrada da área, Richard Franco cavou, pintou a bicicleta do Jean Silva. E ela foi embora pela linha de fundo, lance plástico, lance bonito, mas que não terminou com a abertura lá na chegada do Kevin. Tentou a jogada de habilidade para cima do Jailson, não foi feliz, aí tenta na força e comete a falta. O torcedor não gosta da marcação, mas... tá feita. Boa, tá bem explicado o surianismo. Nesse momento tá valendo, tá conquistando a segunda vitória pro Botafogo nesse Campeonato Brasileiro da Série C. Extrair, já sabe o que eles podem fazer. Netinho cruzou pra área, bola desviada, tá viva. Chega pra afastar o Lucas Mendes. Ela segue na área, dividida de um lado, do outro. Participação, Eduardo Fernandes, muito obrigado. Tamo junto, você participa conosco, hashtag Série C 2023. Caneladinha, né, Bismarck? É, não pegou exatamente com o pé nessa bola, né? O cruzamento foi um passe ali pro Lucas Mendes, deixando de lado pro Kevin, aí na hora do levantamento foi travado. Essa bola vai cair, a feição do Bruno Paraíba, pra acelerar, pra entrar na área. Esqueceu um detalhe, esqueceu a bola. Ajeitou de lado pro Jailson, ainda são 2 contra 2, evolução pro Bruno Paraíba no passe errado. Que chance perdeu o Botafogo, viu? Apareceu por ali o Pedro Carrerete. Richard Franco na área, Muriqui fez o giro, bateu na rede, pelo lado de fora. Mas o suficiente para arrancar grito de gol de uma ou outra... 2015, no clube do Remo. Então não fez 10 anos ainda. Ainda tá muito fresquinho na memória do Bismarck. 29 de idade, jogador bastante rodado, inclusive, já. Futebol saudita,
ABC, Palmeiras, né? Por aqui vem chegando o Remo. Bola de primeira pro Muriqui, na cara do gol, cutucou! Gol! É do Leão! Em cima dele, a bola sobra lá no miolo do campo. Aí o balãozinho, venta do outro lado também. O Bruno Paraíba meteu o chapéu ali pra cima da marcação e na sequência do lance o Nathan Costa sofreu a falta. Gols a 4 encontros entre esses dois times, já tivemos 2. E chegou o Botafogo na área, Jailson pé direito, de perna direita, olhou lá pra dentro da área, fez o levantamento no miolo, toque de cabeça e explode no travessão do Vinícius. E vai embora em tiro de meta pro Remo. O nome já é bom e o comentário é melhor ainda. 51 minutos. Chega o Remo lá pela esquerda, Jean Silva na área, pé direito. Foi travado pelo Roberto, que é quem vai levantar essa bola na área. Cruzamento na primeira trave, tá vivo, apagado com a gente. Um para o Remo, um para o Botafogo. Hashtag Série C 2023, segue sendo o caminho. O bom caminho para você participar com a gente, para você mandar por aqui. Hashtag Série C 2023. Olha o Bochecha aí. Deixando de lado pro Pablo, bateu colocado. Mota vai lá no canto esquerdo. Espalma pela linha de fundo. Não foi um chute potente do Pablo Roberto. A bola fez a fita, clareou lá na ponta esquerda. Jean Silva cruzou por baixo. Ela chegou na área. Jean Silva dominou, bateu. Aí tá impedido, Jean Silva. Pra deixar o companheiro na indignação. Pela direita, Lucas Mendes, na passagem do Álvaro, linha de fundo, fez a finta pra área, chega bicando tudo pra ceder o escanteio, Bismarck. E não é força de expressão, não, bicando mesmo. A finalização pro adversário, escanteio já batido, toque de cabeça do Ícaro. De Franco, nessa linha de 4 jogadores, quando o Remo tá organizado pra atacar. Bochecha, boa bola, Muriqui, caiu, pediu, e aí, professor? Tá marcando apenas o quê? A falta, lateral? É, lateral pro Remo. Nada marcou. Quem desce agora é o Belo. Bruno Paraíba resistiu o primeiro contato, mas não passou pelo segundo. Cartão amarelo ali mostrado para o Ícaro. Pela esse contra-golpe ali pela esquerda, Bismarck tem o apoio por dentro, clareou, bateu de longe pro gol. Agora de meio de campo, as equipes podem começar a pensar em alternativas de velocidade. Lá vai o Botafogo. Vai não. A arbitragem tá pegando a falta ali em cima do Renatinho. Também tá caído o Jailson. Você pode completar, Matheus. As equipes podem começar a pensar em... Esse os gols do São Bernardo, do Léo Jabá e do Bruno Santos. Olha o Botafogo chegando, tiro pro gol! Gol! É do Belo! É do Botafogo!